Tem que mudar lá as opções. Tá saindo som aqui, velho. Mas vai sair todos os sons daí. Até o do jogo, né? Tá saindo som do jogo. Mas tu vai ouvir só de um lado a orelha? Eu sempre jogo só com um lado. É? Eu não deixo os dois, porque daí eu não consigo escutar o que eles estão falando. Eu tô ouvindo. Aí. Agora que eu tô ouvindo. Então, Então, estamos online. e aí, Ali? Alisson Silveira da Silva. Pô, tem que botar um líquido aqui. Tchau, boy. Pô, começamos bem já, ó. Mercury. Eu tô na fila. Vou entrar, vai acabar. Por É bom sorte. porque começa com o mapa ruim já, do início. Vou acabar com esse sabor vanilla que o Ali trouxe do Canadá. Eu curti esse Saborzinho. bubblegum e. Saborzinho do Dash Vapes. Fazer um review. Tá dando pra ouvir o meu microfone ou tá baixo, mano? Não, tá bom. O som tá baixo. O Vai lá, som vai do começar, vai jogo? começar. O som do jogo. Dá pra configurar isso, né, meu? Eu vou Nas configurar, velho. opções. Vou configurar. Só que É teu do. jogo nem começou ainda, velho. Peraí. Pô, como é que você botou aquela foto ali? Qual, meu? Qual? Aquela ali, ó. Ah, é do Facebook. Ah, O Ali também quer botar. Olha lá. Vou pegar o bombardeiro pra dar uma brincada. Então foi. Olha que legal, meu. Ficou bom, hein? ficou. A imagenzinha até que é boa, velho. Pô, claro que é, velho. Muito bom, mano. Ah, acabou. Vai, nem entrei. Eu tô na Pelo fila. menos a gente ganhou. Não, tô apertando bem, não sai dessa porra, velho. Apertando o quê? Qual o botão que eu tenho que ir Aperta a bolinha. aqui? Aí, ó. É aí que tem que ir. Bolinha, lá, ó, Bota back. fio de 5 lá em cima. Ó, velho, tô Tô na na fila, fila, mano. mano. Nossa, ai. Tá entrando. Vai ser Twisted Steel. Aí. Bah, que massa, velho. Eu tenho que vir mais pra trás, Pô, porque essa acho que aqui. eu prefiro essa TV aqui do que a outra, velho. De imagem é melhor. Aí, ó, foi, ó. Foi de Já tanque. saí num tanque.
Aqui. Ah, não sai. Vai passar ali, professor. Então foi, vamos de tanque. Vamos correr. Os caras já estão. Esse jogo já começou faz tempo, não? Não, só agora. Os caras já estão na B. Mas é, os caras vão correndo. É, segura, segura, segura. Os caras estão lá em cima, vai descer. É mais um aí que tu pega. Objetivo easy is ours now. Volta no clube. Nossa, você tá bem louco pra ele ali. Ó, tá começando a vir um tiro lá de cima. Ó, B. Essa bandeira nunca quebra, mano. Nunca. Ó, tá vindo tiro, tá vindo tiro. Cuidado. Isso, destrói. Matei um. Matei outro. Pô, ele tá legal nessa porcina. Só tem que cuidar com ele. Atrás, atrás, ali, ó. Isso. I'm fucking dying here, medic. Acho que já levaram ele. Aê, boa. Porra, bom trabalho. Vai lá, sobe no carro. Vai aqui, velho. Tem que ficar olhando ao redor, tá vendo? Você viu a bomba, velho? Ó, tá vindo gente aí, cuidado. Tá lá atrás. Tá de boa. Ah, aqui, velho. Ali, na esquerda. Na esquerda. Boa. Beleza. O cara pegou. Ele vai matar. O cara pulou, velho. Ele. Acho que. Tem mais gente. Tem que salvar, né? Não, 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 não. Vem, vem. Eu nasço aí. Cadê? Acho que tu tem que dar uma resinha, velho. Tá muito avançado. Volta. Eu tenho que dar uma descida pra me curar. Ó, cuidado que eles estão vindo, velho. Não, não fica muito avançado que. Ó, aí que eu vou nascer. Isso, se afasta, vaza, vaza, vaza que eu vou te consertar. Que beleza, mano. E que cara tá aqui do lado, meu irmão? Nossa, eu tô te consertando em cima da hora, velho. Já era. Tinha que ter se afastado, mano. A galera fica puta com o tanque e vem só pra destruir. Onde é que tu tá aqui, velho? Sou você, cara, adorei essa TV, velho. Você é uma mistura, velho.
Cara, Sony, velho. Muito boa, velho. Muito boa. Defend this bleeding objective. Alguém sinalizou. Atrás de nós. Atrás de nós. Ah, velho. O cara subindo, bro. Eu vi o sniper na nossa frente, soltou um flare. Eu olhei no mapa, os caras estavam atrás, hein, que eu me virei. Nossa, lá de novo. Que alguém pode descer a ponte, hein? Ah, não. Tá. E aí, vamos pra onde? Tá bravo? Entra bravo. Capture the objective! Ó, pessoal, vai começar a vir. Olha ali. Hã? Dá pra dar um zoom, ó. Pra jogar com zoom? Aham. Tô pegando uma galera aí, velho. Tá pegando de luz, gã? Tô. Por que ele não tá pulando, velho? Ah, acabou a bala, bro. Sniper lá. Não. Oh, o médico,
Mas hoje tá rolando joguinho, brother. Tá rolando isso. Aí, vamos pra aí, vamos defender essa aí. Vamos defender aí. Vamos. Cara, é muito bom, né? Jogar aqui, né, brother? Ali, ó. Cara, tá pulando demais, mano. Tem que atualizar essa tua luz, ganha, velho. Olha em cima, velho. Caralho. Olha esse cara aqui, velho. Olha ali, velho. Baixo da ponte. Ó, se ligou? Olha pra mim, eu joguei ele aqui. Aqui, ó. Só que tem um sniper que tem uma pressão em mim aqui. Matei, não matei. Acho que eu matei. Um passeio. Cadê? Ah, não dá. A C perdemos. Vamos pra A. E daí a gente vai pra C. Vamos. Pegamos eles de frente. Olha, já tem... ah, tá. Vamos ficar na A. Vamos dar um clear no saco. A galera tá vindo da C pra cá. Tá. Tem tanque lá, olha lá o cara deles, lá. Tanque deles. Tem granadeiro pra dar um tanque? Não tem nada. Ah, acertei o tanque, dei um trap disable, mano. Tô dando tiro no tanque lá. Dá um tiro. Tanque morreu, mas eu dei mais um tanque. O cara tá ali, velho. Galera se rastejando, velho. Olha lá o tanque. Pronto, ajustei a TV. Tá boa a imagem mesmo, né? Tá boa. Conseguiu arrumar o contraste, o brilho? Ah, acho que assim tá bom, velho. Tá escuro, brother. Não, tá bom. É que a gente bota muito brilho quando joga. O normal seria isso, né? Pegamos a arma, tem gente lá. Fica um tempo nessa A até a gente pegar. Como é que é a C? Não, tão vindo a Bravo, a C é nossa. Explico, velho. Olha! Nossa, que coisa! Tá lá, ó! We have an issue over there! Uhum. Lá, destruiu a casa. Tá lá, achei! Achei! Matou? Matei! É da esquerda lá! Ammo! Have it! Ah, tem gente ainda, tem gente ainda! Telhado aqui, meu irmão. Tá, já defendemos lá, né? Tá bravo. Tá assim, velho. É. Bravo. Líder, ali, ó. Eles estão vindo assim, brother, ó. Lá, ó lá. Tô indo. Tô te vendo aqui, ali, ó, deitado. Ó lá, deitado no telhado. Uhum. Ali, o cara tá atravessando o rio aqui, velho. Esse cara aqui, legal. Olha lá, olha lá. Ele pegou.
Tô aqui na beira do rio. Então vou posicionar aqui. O maluco tá por aqui, ó. Ele estando aqui. Pegou? Peguei um. Peguei dois. Ali, né? Ali será o canto. Dois ali, velho. Fica aí que eu fico cuidando aqui por cima aqui. Boa, boa. Eu tô cuidando aqui, ó. Essa, ali onde eu marquei. Quer ver? Aham. Vira forte na árvore. Da onde? Oh, morri, velho. Da onde? O cara isso? Tá aqui, né? Ali do lado da casa do lado que eu morri aqui, aqui eu vou marcar o meu. Passando. Ele passando. Pegar. Já era, eu não senti. O cara tá ali, velho. Tá lá em cima. Aí, peguei um, eles estão ali, ó. Naquela casa. Ali, ali, ó. Deixa eu destacar ali. Tá vivo? Soldiers, capture the objective! Attention, objective Baker has been lost. Olha a galera de peso na alta. Tá tocando uma pula. Nossa, matei dois, calma aí. Tô segurando. Ah, tinha mais um, velho. Danada, lá 15/7, vai ser. Uau, velho. Passou do rodo desses malucos ali. Oh, primeira partidinha tá indo bem, mano. Então. Isso aí. Gostei dessa tela. Onde que nós vamos agora, brother? Vou na sentir aí, peraí. Vamos pra Delta? Vamos pegar uma bandeirinha? É, vamos pra Delta. Se ligar essa cara aí. Olha lá o tanque, olha lá o tanque lá. O tanque aqui, ó. Calma aí. A gente fica o tanque. Olha lá. Sai ali. Só bate. Oh, vou dar. Fazucada na bunda dele. Eu tenho que sair, cara. Eu tô com o Clay, mano. Isso, vira de bunda pra mim, seu idiota. Ah, ele soltou. Peraí, mano. I'm wounded! Medic! Ô meu, tu tem que pegar o granadeiro, velho. Que bosta. Comecei ali. Abriu ali. Me senti. Olha o cara me. Ah! O cara me viu ali, velho. Perdemos tudo, cara. Vá. Pega o granadeiro. Aí, verdade. E eu arruma tua arma ali, ó. Vai lá, Luiz Gun lá, edita lá. Dá um specialization. Não tem mais, velho. Dá um reset ali, ó. Deixa eu ver o que eu uso na minha. Olha ali, ó. Ali, ó. Os três primeiros da direita. E o último da esquerda. Aí. Igual a minha, agora volta. Vê lá, volta. Agora vai lá, ó, granada. Aí. Agora volta. Pega o caixote de. Aí, ó. Ammo crate, porque o ammo crate te dá um granadeiro a mais. Eu vou tirar essa porra, velho. Essa granada é boa de impacto. Vamos ver. Deve, é bom pra. Sticky grenade é bom pra tanque. É, boa. É, Charlie, foi. Nasce em mim. Uhum. Alfa. Mano, sou longe pra caralho. É, ele sempre me joga longe, bro. Tem um tanque. É, porque tu tinha que botar no meu boneco. É, tem tanque aí, velho.
Vai explodir, vai explodir. Explodiu, destruiu o veículo. Pesão, meu irmão. O cara saiu, não saiu? Não, matou. Mas o cara passou ele aqui, ó. Tá morto aqui, ó. Ah. Ah, parceiro. Já peguei stick grenade, já matei um tanque. Não mandou pro cara, velho. Sempre assim. Pega a bala, ó. Aperta o triângulo. Tem aqui, ó. Três, tá vendo? Uhum. Esse é o máximo. Bora. Cuidado. Pô, oh, esse pico aqui foi bom, velho. Foi. Fica aqui, esse pico aqui é legal. Ó, oh, tá vindo, galera, já em peso. Eles vão vir pra cá, relaxa. Já joga uma caixa no chão já pra se recarregar. Vou dar umas granadeiras nessa casa. Casa lá atrás. Ó, tu fica olhando de um lado aqui, ó, e fica olhando o outro, tá vendo? Tu tem caixa aí de munição? Tem, tem. Deixa eu botar aqui, porque daí a gente fica carregando vários, velho, se a gente jogar junto. Demais. Esse cara. Eles vão vir, olha lá, olha lá. Ah, ficou melhor, ó. Ficou melhor, né? Inimigos. Ó, liga pra casa. Talvez não dá de cima. Achei. Tá lá, na tua casa. Eu dei hit nele. Sim. Da casa. Não consigo marcar, mas ele tá lá. Calma aí, calma aí. Vai no cara primeiro. Né? Protegido aqui. Ó, soltaram fogo, amigo. Ó, o cara me viu agora. Ih, caralho. Onde que ele tá, mano? Tá no mesmo lugar. Ah, não, ele pulou, ele pulou. Calma aí, aguenta aí, aguenta aí. Eu acho que é um só. Ah, tem... ali, ó. Meu, tomei tiro e não tem remédio mais, cara. Oh, matei um. Olha lá, pô, o cara levou a gente, todo mundo ali, velho. Aí, ó. Ah, o cara ali, velho. Pegaram o nosso canto. Tá de boa, tamo aprendendo a jogar nesse cantinho ali, mano. Olha o tanque, calma aí. Vai, pega, pega. Pegou? Foi, peguei. Ah, vambora. Agora sim. Esse teu tanque é estranho, velho. Que tanque é esse? É o Churchill que tem a torre que gira, ó. Ali, ó. Ah, gira 360? Ah, e ele solta uma lingueta de explosivo pra frente também. Ele é pesadão, né, meu? Uhum. Tanque recuando. Nossa. Acho que eu vou jogar aqui por baixo, mano. Não vou subir na ponte, não, que é muito visado.
Peraí, aqui. Bom. Uma coisa pra lá. O cara por aqui, ó. Aqui, ó. Aí, ó. Viu? Deixa eu baixar um pouco. Alguém matou. Eles estão vindo à direita. Liga. Tirou. Tirou aquela casa lá. Eles estão perdendo lá. Qualquer coisa vai na metraca de cima, velho. Lá, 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 lá. Não, não vou subir na ponte. Meus amigos morreram tudo aí. Mas vamos pegar os caras aqui. Olha, um carrinho, carrinho, carrinho. Peguei. Eu vi o stream, mas o cara não tem. Eu matei o cara. Ah, pega. Olha essa arte, estão pegando água. Tá esperto que todos se cantem nele. Não, nós estamos cercados aqui, é melhor que aqui, ó. Esse ponto elevado aqui. We'll take an objective, George. Deixa eu derrubar essas árvores aqui. Ó, tanque, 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 tanque. Ó, marquei, tanque, tanque. Aham. Isso aí tiro, mano. Dei hit, meu. Yeah. Ah, dei hit e danifiquei ele. Dei hit e danifiquei ele. Vou atrás dele, soltou fumaça. Lá, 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 lá. Yeah. O tanque? Uhum. Mas eu danifiquei ele, como é que ele tá ali? Ele passou aqui. Aí no direito aí. Subiu aqui? Yeah. Ele tá por aqui, meu. Lá, lá, lá. Já era ele, velho. Ele tá pra cá, né? Então. Ele viu, morreu. Da onde? O cara é atrás de ti, atrás de ti. Traz o tanque. Ali, ó. Passa a ponte ali, olha ali. Nossa, o cara me pegou. Meu Deus, caralho, a galera aí. Matei, matei. Vazar. Sai daqui. O cara me deu um hit na bunda, velho. Aí, tá bom. Ah, positivinho. Oi? Oi? Sim, nós dois positivos. Nós morremos 10 vezes.
Foi legal, a Foi legal. primeira aí, estamos aquecendo. Conexão tá boa. Estamos streamando. Full HD, 60 frames por segundo. Dois videogames ligados na mesma conexão. Tá super bem. Adivinha? Aerodrome, meu. Aerodrome. Drome. Aerodrome. Capture the objective, sharpish! Eu gosto dessa fase, meu. Eu também acho legal. Mas quando tu tá mal nela, é foda. Pra recuperar, é foda. Boa tarde. Boa tarde, velho. Come on, capture the objective! Ah, já estão os caras lá. Tanque, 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 tanque lá. Morreu? Não, mas quase. Vou lá pra B, vou pra B. Deixa o nosso tanque, ó. Nosso tanque tá indo. Vamos, vamos, vamos atrás do tanque. Vamos atrás do tanque. Soltaram fumaça lá. Onde é que tem pico aqui que é legal. Dois aqui. Ah, na direita. Olha, ele entrou. Cara, nosso time. Eu vi tudo suave. Bravo. Gosta, velho. Falta aqui. Esse aqui. Olha ali, ó. Ah, é. Ah, caralho. Tô tomando tiro de sniper. Morreu. Não. Não é tudo só velho, mano. Não, não, não. O cara é médico. Boa, boa. É Charlie, parceiro. Podem estar dado, é tudo só. Porra, pode não conseguir subir. Entrou o chatinho ali, ó. Cara ali, não, velho. Calma que o tudo só morreu. Dá a cobertura que eu. Ai. Vou ressuscitar ele, velho. Isso, estamos jogando junto, estamos jogando junto. Vamos pra Charlie, time. Olha, já agradeceu. Direito. Tô de olho aqui nessa porta agora.
Tá todo mundo olhando pra essa porta, ninguém tá olhando pra... Eu olho pras costas aqui, ó. Tu olha pra lá, eu olho pra cá. Tá, ó o PK shortinho aí. Agora é tu, velho. Vamos mudar de bandeira ou vamos ficar aqui? Vamos passar. Vamos abrir. Marca dela lá o cara. É. Tem cara aqui dentro. Não consigo achar isso aqui. Morreu, morreu. Pera. Aí. Então, agora é B, velho. Vamos pressionar já. Delta, né? Tá Delta. Opa, tá rolando aí. Tá pegando na caixa da frente, bro. Os caras estão vindo, os caras estão vindo. Você tá baleado, seu filho da puta. Vem cá, volta aí, volta aí. Não, cara, eu ia te salvar, velho. O cara se matou. Help me, someone! You gotta help me! Eu não consegui matar ninguém, eu acho. Também não. Tem um tanque deles no dentro do lugar, velho. Ammunition, take it! Ou é em cima do lugar? Pô, vamos jogar junto, cadê vocês? Vem comigo, pô, vem comigo. Tô aqui com o Tully Swag aqui, ó. Ah, velho. Tully Soares. Comigo aqui. Ah, velho. Calma aí que nós estamos aqui. Como é que tá aí? Dá pra chegar aí? Dá. Pô, tá cheio de bandido aqui, velho. Aí, ó, boa. Tamo chegando na droga. Eu tô morto. Tá morto? Pera aí. Tô morto na C. Tá portando C pra ver. Já tô me sentindo. Os caras lá em cima, os caras estão. Ah, por trás, velho. Isso aí mesmo. Ele tá no... Calma aí, tá indo o médico aí. Ah, tá aí. Olha o dele. Fica choque. Pô, ressuscitar essa galera, cara. Ele tá no jogo, velho. Os caras não saem, cara. Aí, ó, boa. Nossa casa aí tá rolando feio. Eu vou ficar olhando pro outro lado, mano. Olha lá o cara gritando, velho. Nossa, tem um cara que tá atirando de longe. Vamos pra aí, velho. Vamos pra aí, velho. Olha pra mim. Puxa aí. Vamos lá, galera. Vamos passar. Easy, I'll help you. Ah! I'm fucking dying here! Medic! Onde tá? Tá morto? Ali. Tem um cara aqui, hein? Aí. Ah, já era. Morreu. Valeu. Olha o PK. Olha o cara no chão ali, no onde que a gente tá morto, velho. Passaram o cara. Olha o cara me reviveu. Calma. Ah, tô vendo ali. No rest! Defend the objective! Vamos ficar defendendo a Delta aqui. Vai vir uma galera. Tá entrando aqui, velho. Ammunition! Yes.
casa que o bicho tá pegando, mano. Os caras estão soltando muita fumaça, isso atrapalha, velho. Nada, mas... Anda aí, calma aí, tem galera. A galera do lá, ela tá vindo tudo. Aí, ó. O cara te salvou. Calma, calma. Tá tudo, tudo. Ah, puta. Pegou, velho. Squad foi pro saco. É isso aí, mano. Squad, tu viu, galera? Vai. Aí que massa, começa a reviver os caras começam a reviver e aí fica um jogo massa, bro. Aí eu consegui nascer, ó. Atingiu. Aí, ó, o cara aí. Ah, velho, os caras me pegaram de brand gun. Aí, médico, valeu. Tô pegando aqui em cima dessa colina aqui. Já tem dois ali. Entrando na casa, aqui no pé. Tá vindo, tá vindo. E aí, ah, mataram o cara, velho. Tem médico, acho que tá vindo, cara. Morreu o time dele. Porra, todos bandeira, velho. Ó, o que tá rolando, ó. A delta passou, essa é a... Ah, velho, tank. O cara que tá com essas Storm Shoes aí, Storm Shoes aí, ele. Aí, boa. Boa. They've done me. I need a medic. Sente o dedo. Ah, tinha dois, velho. Tinha dois, eu peguei um. Sentou o amigo. E três, ó, o outro. Nossa, tudo swag no jogo, velho. Olha o morto aqui, porra. 6, 5, 4, 3. Ai, não, o médico volta aqui, porra. Aí. Morreu, tô chegando aí, tô chegando aí. Já era. Ah, deu. Ih, velho. Tem cara matando todo mundo. Nossa, eu peguei a arma do médico, velho. Ah, esse puto aí. Todos os caras do cara, velho. Everywhere! Fucking help me! Defender a chave. Não, cara, velho. O cara aqui dentro, velho. Easy, eh? Defend the objective! Alô? Os dois morreram do nosso quadro.
bagulho. Help me, someone! You gotta help me! Ah, a galera toda reviveu, velho. Tô atrás de ti, velho. I'm dying! Please, I need help! Boa, Red Bull 2. É, boa, boa. Sinto jogueira, velho. Os caras não querem vazado. E fizemos aí um espadinho. Faz... E os caras fazem o objetivo. Bota uma bandeira aí, velho. Vamos ver, velho. Calma aí que eu tô vendo os caras aqui na chat. We have an issue over there. Sniper, né? Meteu o carão. Onde é que vocês estão, cara? Ah, pera aí. Tá morto. Ah, vou lá botar. O cara tá capturando o F lá. Nasce lá com o cara, né? Da F aqui? Isso, nossa, com o cara. Ah, ele tá em combate, ele morreu. Ah, os caras estão tudo em combate, velho. Tá com você. Aqui, ó. O tanquinho tá entrando ali, ó. Junto, calma aí. Se a briga aí, vamos ficar perto. Deixa os caras do equipe, mano. Foda-se eles. Joga uma maleta no chão aí. Vamos se recarregar. Aí, eu já peguei duas bombas. Pegamos. Aí, ó. Vamos lá, Eco. Vamos lá, Eco. Vou pegar assim. É Eco, né? Eco. Não dá pra chamar mais um. Bomba, o swag tá lá, o tubo swag tá lá. E tem bomba, bro. Tem bomba. Ó, o outro também vai pegar, ó. Eu peguei. Vai dar. Beleza. Vamos pra mão pra C agora. Eu vou pra F. Ah, morri na E. Como, de velho? Sniper. Olha aí, velho. Cara de sniper aí. Ó, oh, velho. Dois lados, né? Tá. Calma que tu... Ah, sniper na bunda. Cara, me viu. Cara, a gente que juicezinho bom esse, velho. A gente devia recuar, mano. Que juicezinho bom esse, velho. Qual? O Bobogão e Menta, velho. Esse trânsito tá na base de dente. Vamos na Eco. Tem uma galera na Eco. Olha o cara aí, velho. Olha o nosso time. Olha o sniper, sniper. Lá, lá na montanha, lá. Atrás de mim. Ih, fudeu. Ah, o cara atrás, velho. O cara me pegou, é, não deu pra... Onde tá esse cara? Ó, velho. É o Silent Falcon, esse cara aí, eu lembro desse cara. O cara é bom pra cacete. Ô, meu. Boa nós. Nós estamos nas cabeças, meu irmão, se ganhar. É o PK Shot. Quase negativo. É o PK Shot, vamos com ele. É você. Aí, velho. Delta, né? É. Eles estão entrando, na... Eles estão entrando pelo corredor. Olha lá, olha lá, olha lá. Nossa, olha isso aqui, velho. Quantidade de inimigo, velho. Disputado. Ah,
Ah, velho, não. Ah, filho da puta, me matou na Throne Knife, cara. Botinho de médico aí, velho. Grande médico. Não, velho. Nossa, o Conant ali na porta. Vou jogar de assalto. Porra, uma boa assalto. Entrar de assalto agora. Vamos matar esse tanque aí. Nossa, no cara, meu. Esse tanque. Onde? Lá, marca o tanque. Eu acho que ele tá nessa ponta aqui. Right there, look out! Destruiu? Destruiu o tanque, deu bom aqui. Chega de tanque, tá louco. Só que tô morto aqui, né? Ah, tem um cara aqui onde eu tô morto. Aham, tô vendo. Eu tô morrendo. Vamos assalto, velho. Aqui é uma delta, ó. Tem uma delta. Cara, os caras tem que vencer, bro. Ó, na delta tá rolando lá, ó, fuzue. Nossa, aqui na minha cara, filha da puta, velho. Cuidado, o cara entrando aqui na casa. Olha o cara, velho. Boa! Puta! Esqueci que não era luz dela, velho. Essa partida aqui não foi a ideia. Tem bomba, né? Tem bomba. Nossa, meu, errei tudo os tiros no cara. Veio o cara, velho. I'm dying! Please, I need help! Ah, velho, ele vai pra trás, velho. Nossa, que Deus, velho. Trouble. É nosso? Meu Deus, mas eu vou soltar bomba.
Matei dois no bloco. Matei mais um. Olha o chatinho pegando a C sozinho, velho. Aí consegui positivar nessa. Você já é nosso. Não, agora pegou. Olha lá. Tá 12 mil já, daqui a pouco tem solta aqui. Ah, partiu delta. Olha a galera ali vindo. Tem uma galera chegando na chat. Ô meu, pega essa luz gama. Nossa, muita fumaça. Pecachote, não, pecachote, pô, o cara é médico, tá aqui do meu lado. Aí, me viu. Tá vindo, tá vindo. Valeu, valeu. Grateful to you. Throwing grenade out. Nossa, Panzer. No meio do, da porta. Da porta, velho. Nossa, nossa, que isso. Olha o cara. Nossa. Mataram todo mundo. Viraram o jogo, velho. Uhum. Bonito, hein? Forward, capture the objective. Tem uma bomba, velho. O cara levou três, velho. Onde que eu vou soltar essa bomba, velho? Tem que soltar na traseira da Charlie. É, na traseira da Charlie. Soltá-la daqui. Podia ter que soltar. Marca aí. Isso, mano. Olha ali, ali, não, não, ali, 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 ó. This position, soldier, we need an artillery barrage. Olha os caras chegando. Ah, velho. Que cara, esses caras apareceram aí, velho.
Vamos, médico. Vamos, médico. Ah, já é. Ah, porra. Os caras estão vindo pra Brava. Caralho. Devia ter soltado a bomba na Brava. Olha um tanque. Vou pegar esse tanque. Tanque rapidinho. Que ligeiro. Os caras estão pegando na Brava. Olha o budogão ali, ó. O tanque. Uhum. Ah, velho, como é isso, meu irmão? Ó, 28, 22 e 18. Ah, fiquei por um. O shot ficou negativaço. Deve estar chapado. Oh, foi bom, tá boa a jogatina hoje. Poxa, a pessoa, eu, tu e o Ali aparecer o Best Squad. Uhum. Pô, né, tinha que ter essa fotinha. Massa, né, velho. Nós tinha que ter essa fotinha. Arrasa. Que hoje? Quadrado. Pegou o tanque? Não. Tá. Fico contigo aí. Essa aí é boa sem tanque. Eu tô sem tanque. É de... É sem tanque? Transporte. Não, não sou eu no tanque. Ah. Tô vendo o veículo de transporte. Capture the objective! Capture the objective! Aí, aqui, pegando isso aí aqui. Aí já tá feito. Eita, ele tá grave. Nossa, cara, chegou tua bomba em cima e matou. Tinha começado bem, 2-0. Everywhere,
Ninguém vive aqui, velho. Aqui é muito. Perdemos? Perdemos a época. Cara, que infância, ele perdeu a época. Sai do meio dessa eco, velho. Ó, aí, vou pegar um Spitfire, vamos ver o que eu faço com esse Spitfire. That's for good. Meu Deus, os caras estão vindo tudo quanto lá, velho. Ah, mas vem aquele Ares. Deve ser o Ares, velho. Deve ser o Ares, mano. Tá no meio. É muito bom, velho. É, só no Falcon. Não, esquece esse cara. Não dá pra jogar com ele. Eu tô perdendo a D, porra. This objective must be defended! Help someone! Echo, né? Echo. Now! Capture the objective! Eu vou pra F. Eu vou por trás da luz. Vamos passar pela Echo, vamos ficar pra F. Vou pra Bravo, né? Legal ficar da Echo pra Bravo. Só que de costas pra F não é legal. Oh, a Brava é nossa, nós vamos pegar os caras de costas que estão tentando pegar. Aqui, eu peguei os caras aqui, velho. Eu tô no cantinho das. Fica pelo meio da rua. Devagar, onde é que tá? Aqui, velho, corredor. Tá, vamos lá. Tô olhando na casa ali de um lado, tô olhando lá, cruzado. Entrou, partiu. Ó, achei, vamos lá. Estão vindo da F, tá ligado? Tá rolando a guerra. Ah, tem dois. Caramba, velho. Tá jogando uma galera muito pesadinha, velho. Era pra gente ter passado esses caras, velho. Tudo, brother. Olha lá, F lá. Na F. Vamos na F e pra Charlie. Não, não, pra Echo. Charlie tá sendo pego também. É, pra Echo. Partiu também. Let's go! Capture the objective! Tá aí, velho. Danger, there! Nossa, o cara me deu uma bomba, velho. Onde você tá? Aí, ó. Aí, ó, o cara já veio, velho. Nossa, o cara da bomba tá. Nossa!
Nossa, velho. Ó. Boys, velho. Da onde? Ali, ó. Aí, ó. Não, não, não. Sai daí. Aqui, ó. Atrás dessa árvore aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Deixa eu ver. Essa área. Peguei, peguei, pai. Peguei, nossa, nossa. Cuidado, vai pelo cantinho sempre, meu. Nunca corre no meio da viela. Olha, pelo canto, sim. Sempre pelo canto. Aqui não tem ninguém, pelo canto. Dá volta, viu? Ele tá matando muito, velho. Olha lá, 19/1 o cara tá, velho. Vou derrubar esse cara. Acho que tem um aqui, ele vai vir atirar de novo. Onde você tá? Olha o cara ali, ó. Ainda tá água, vida. Nossa, morto. O cara pulou e me matou, velho. Porra, o cara não corria. Galera viciada, mano. Uhum. Servidor? Não sei como é que a gente ficou no topo aí até agora. Pô, não dá nem pra pegar avião. Os caras saíram do céu. Ui, tô meio tirando. Cuidado, o cara vai vir aqui de lado. Olha lá. Ah, velho. Sai da casa, mano. Eu também, velho. Scarlet Devil. Ah, não, foi um velho. Um velho. É um velho. Tá um avião lá. Tá um avião. Não dá pra jogar avião. Nossa, os caras que estão no ar são muito viciados. Cadê? Cadê? Estou indo pra lá. Vou pegar aqueles caras indo pra aquele barracão lá. Qual? Objective dog is ours now, soldiers. Porra, a eco tá cheia de bandido, cara. Ah, ainda vem um viado de 12, mano. Tchau, mano.
velho. Pô, acho que o cara tá com lag, velho. É o quê? Pô. Nossa, caralho, esse jogo 3/7, velho. Loucura, bro. Tô vendo a Delta, velho. Que isso? Quem não usa? Ó, tem que ir na Delta, ó, galera, ó. Pulou aqui, ó. Ah, virou. Cuidado, tá cheio de gente aí. Ok. Olha o cara ali de 12. Ele olhou pra mim e olhou pra ele. We must capture the objective. Olha, velho. Olha o Silent Falcon, velho. Que filho da... Foi ele que te matou, hein? Hã? Foi ele que... Silent Falcon, lá. Hã? Tá vindo novo. Ó, matou aqui, velho. Caralho, mano. Que filho da puta esse cara. Got you, soldier! Ele de novo, hein? Devagar. Lá vai seguir esse cara. Tem, deixa o Zisca aí na frente. Olha lá. Ah, velho! Oh, velho! Ô, oh, velho! Esses caras aí são um viciadinho, brother. Que jogo é esse, brother? Ali? Tu 10/9, tá bem, eu 3/9, brother. Tá, a galera vai vir pra F, mano. Uhum. Vou ficar achando um beco aqui. Fazer uma barricada aqui pra ver se eu pego um. Ó, chegou, chegou. Have a grenade! Olha lá. Ah, velho, que é isso, esse cara, meu Deus? Meu, aquela casa lá, né? Acho que tem um cara aqui no meio escondidinho. Olha, meu Deus. Olha o seu de pau. Olha o cara, meu. Mata, porra. O cara, velho. Oh, acabou, nossa, velho. Ela vem, Silent Falcon. Aí, ó. Galera. Olha o cara, velho. Olha aqui as munições, mano. Que cara ali. Dois caras, cara. Tem dois. Ah, velho. Esse cara, velho. Ah, tinha dois, um lá no fundo. A galera ali, viu? Tem dois ali. Que bosta, mano. Negativo aí. Tá, e aí, ó. Vamos pra, da eco pra. Tá bravo, galera. Yeah, we gotta capture the objective. Eu vou nascer.
cara vindo aqui. Mete a cara aqui, ó. Uau. F? Vai pra tchau, tchau. Nossa, tanque lá, velho. Calma aí então. Calma aí. Não. Cadê o tanque? Oh. Ah, tá lá, tá aí, velho. Tá lá. Dei hit. Cadê ele? Tanque, né? Destruíram o tanque, né? Isso. É? Aí, ó. Come on, capture the objective. Ah, tá aí, brother. Ó, eu mato, cara. É, boa. Yeah, I'll fix you. Atrás, cuidado. Ele é aqui, ó. Atirei neles. Na saída, não tem caixa. Tá, foi, né? Olha lá. Lá vem o meu. Olha o cara lá. Eita, meu. Os caras só na fumaça, brother. Defend the bloody objective. Isso que é foda de ficar junto assim, ó. Quando morre um, morre todos. Ô, meu, pega um tanque, velho. Vamos ler tudo de tanque. Pega um tanque. Onde tá outro tanque? Agora não tem mais. Tá eu e o cara lá. Bleeding objective! Objective Fox is now ours. Be alert, objective Charlie has been lost. Que barrada, lá, aqui, ó. Tá atrás da escada, brother. Vou atropelar. Ah, não atropelou, velho. Que é? Olha o carro. Storm Trigger me matou. Não tem como matar esse cara. E tu enxerga aí, bro? De boa. Olha, velho, é clean, né, velho?
Como é bom Sony, brother. Essas marcas top, hein? Uma 4K agora. Isso é a Sony. Integração com o game, né? $5,000-$6,000. Atrás, velho. Tá colocando cara desse jogo, velho. Atrás? Cadê aí? Eu tô morto ali. Calma aí, calma aí. Todo mundo passou, passei. Atrás, vê aqui, tá. Atrás. Aqui, tá na volta dele. Olha. Aqui atrás. Porra, joguei também, deu um. Porra, deu um tiro até, velho. Nele? Peguei, deu um tiro nele. Isso que eu vou é fugir. Tu caiu de... Caí no meio da F. Cara, você tá a bomba em cima de mim, ó. Lá vem a bomba. Olha ali a bomba. Que, olha aqui, velho. Cara, se vizinha. Uma cara que eu não ficava assim, olha aqui, velho. Já era esse jogo, olha lá. Agora é só esperar, meu irmão. Eu joguei ele, velho. Tá positivo lá, né, meu? 7-14 com 30 pontos. Tank! Essa bomba no B caiu bem em mim. Ali tá aí, ó. Tá aí, Ali. Tá aí, Ali. Ele tá vendo nós, seus noobs. Essa partida, Ali, foi tosca. Essa foi no bezerro. Essa foi no bezerro. Mas a primeira foi legal. Essa foi no bezerro. Olha o Ali no YouTube, hein. Deixa eu ver. Arambado. Arrombado, ele escreveu. A menina tá falando Arambado. Ela fala aqui no meu ouvido, Arambado. Olha lá
chat. Tem medicação? Não. Esta aqui, ó. Vape. Aí, ó. O que ele escreveu aí? Daí. O que tá escrito aí? Nada? Nada. Escreve aí que ela vai falar. Daí. Daí, daí. Meu Deus. Vamos ligar agora, né? Dá aquele boost nós. Hã? Vamos dar aquele boost aqui, ó. Trazer ele pra aí. Olha aquela fase, gente. Nós vamos se dar bem nessa. Né? Qual? Aí, Ana. Ah. Assiste aí, Ana. Here's what he told. Back to. Capture and hold the objective. As many as possible. Oh, what a fever! Munition geht aufs Haus. Temos que ir pra C, pegar da ponte e ficar defendendo ela. Cada um cuidando de um lado, cara. Tá brincando? Ah, velho. Matou, viu? Vou matar tudo eles. Escondi. Os caras é foda, velho. Alle mal zuhören. Verteidigt das Ziel dort. Vou mandar pro Ali aqui, ó, uma foto. Aqui. Aí ficou meio escuro.
direita! Faz uma selfie. Fazer uma selfie, ficou meio escuro, velho. Peraí. Pô, fazer uma selfie massa, cara. Porra, daí fica melhor. Nossa. Tá boa. Porra, velho. Essa parada é pinto murcho, velho. Aqui. Meu, que trampo, velho. Pô, tem uma foto aí, velho. Aí, ó. Ih, cadê o vape? Aí, ó. Tá no Paris, meu. Aí, ó. Nossa, dá uma, tá uma limpada na câmera. Que bizarro. Tua câmera tá suja. Pô, as duas telas lá no fundo. Alto. Attention! Objective Friedrich has been lost! 3 segundos. Porra, velho. Eu vi, cara. Isso aí é a tela. As telas. Bota 5 segundos, mano. Vai dar tempo de botar o vape. 10 segundos. Aqui na minha tela. Duas telas. O vape. Deu. Meu testa. Aqui, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Caralho. Costela, aí, ó. Olha lá, ó. Que louco, ó. E daí a gente faz o quê? Solta um pra cada lado, né? Massa pra cá, massa pra lá. Tá. Vai. A tela, a tela. Eita, porra, velho. É isso aí que tem pra hoje. É isso aí, velho. Fazendo bico, meu. Quando começar um, já solta, velho. Dois, né? Em dois segundos já começa a soltar, né? Deixa eu pegar. Olha o olho dos caras, velho. Bota aqui a câmera aqui pra ele passar a tela. Vai lá. É ruim, velho. Solta. Halfway there, but we are losing this! Isso aí, mano? Não sei, não foi porra nenhuma. Aí, ficou massa, velho. Olha que a minha... Vai mais uma, vai mais uma. Vamos dizer, pô, é tua. Tem que jogar pra frente, tá ligado? É porque, ó, é por causa da altura da TV, vai. Dale, ergue. A bruxa tá pra cá, ó. Good work! Objective bound on take! Poxa, mano, pegou. Meu Deus, o cara é com a de novo. Legal. Be aware, we have lost objective data. Tá massa. Tá massa, gente. Tá massa, velho. Tá voando. Vou mandar. Pô, a gente foi quicado, velho. Quem foi quicado? Botar no grupo.
Voltou, botei no grupo. O cara não morreu, meu irmão. Ó, o cara tá aí. Olha aqui, ó. Caralho, vai dar. Já vira integridade. Boa. Os caras estão ouvindo, velho. Olha lá. Acredito, velho. Ah, não acredito que o cara me matou em cima do muro, meu irmão. Matou os três, meu irmão. Tem um cara aí, vou ver esse cara, mano. Scheiße! Bin getroffen! Brauche Sanitäter! Pegou? Pegou, te salvei, velho. O cara tava entrando, velho. Liguei. O cara jogou ali, ó. Eu não sei. Ele tá aqui, ó. Ele vai entrar aqui, ó. Pegou? Ah, o cara subiu, velho. Ah, velho, que drible o cara me deu, brother. Ah, velho.
lost Objective Friedrich. They almost have us. Fight harder. Sanitäter! Meu, bago, velho. Bago. Nós temos que ser servidor, brother. Vem pra caralho, servidor. Ô, velho, não consigo matar ninguém com a luz gun, velho. Vou dar uma mudada de arma, velho. Quando começa assim, meu irmão. Alô, cara. Que bago, velho. Que bago, meu irmão. Que bago. Traga o servidor. Não. Não sei, acho que eu vou trocar de arma. Não sei se eu acho que eu vou com o Lisgan. Devastation? Essa é boa, já senti já. 80 pontos de vegetal, velho. Já senti. Nossa, o time todo foi pra você, velho. Olha lá, tem... Eu tô tomando tiro na orelha já, velho. Ah,
Robocop, velho. Que tesão. Ah, velho. Cansado desses Gewehr, velho. Vou jogar de Gewehr, velho. Esperando, esperando eles. Ó. Pela aquela porta, como é? Ó, os caras estão ali, ó. Como é que eu fico sem bala, velho? Vou jogar a saideira, velho. Porque amanhã eu vou aproveitar com o Ali, amanhã. Durante o dia, da hora, parte do dia com ele, pelo menos. Hã? Vou combinar com ele já. Pegou? Ah, o cara levou os dois, velho. Vamos conchar o cara. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Meu, nosso time levou 3, velho. Fugindo de Luiz Gun, velho, para essa porra, velho. O cara fugindo de Luiz Gun, velho. De um lado pro outro, velho. Tem um cara aqui, velho. Tem um cara aqui, velho. Tem um cara aqui, ó. Olha, velho. Os caras. Morreu? O cara vai me matar aí, ó. Ó, mataram ele. Sorte, meu irmão. Tá rolando um quebra, meu irmão. Onde estão os caras aqui, velho? Ali, ó. Silent Falco. Ele joga bem no chão também?
Ah, bem na hora que ele. Olha como esquenta rápido, velho. Bom, amanhã vamos cortar umas lenhas, vamos fazer uma fogueirinha top, velho. Deixamos ela aí de boa, só administrando. Tá aí? Tem outra, olha lá. Panzer, velho. Tem um Panzer embaixo do, da ponte. Então vem aqui. Tem um Panzer ali, ó. Nossa, os caras estão vindo, velho. Pega aí, velho. Tem um Panzer. Olha lá, o cara te matou. Pô, perdemos tudo, meu irmão. Que couro, velho. Ah, velho, desisto do Luiz Gunver. É o Luiz Gunver. Não tá matando. Cuidado com o cara aí, velho. Estão tudo aí. Deixa eu trocar essa arma, velho. Eu tava brincando com o Luiz. You have to capture the objective. Nossa, velho, me matou, meu irmão. Atrás de tiro, hein? Morto. Boa. Tô jogando com aquela FG agora. É FG. Ela é bem mais estável. We've taken objective Charlie, soldiers. We've taken the objective, chums. Ali, ó. Embaixo aqui.
Here we go. Come on, capture the objective. Okay. Eles fecharam a porta. Vai com a FG. Essa cara é muito rápida, que a bala. Acho que tem um novinho 2 aí. Pô, tu tem várias armas, velho. Eu botei esse aí. Olha esse cara aqui, ó. Meu caralho, acabou a bala já. Meu, olha a cabeçada lá, velho. Ah, por isso, velho. Por isso que é uma bosta. Brother. O cara me jogou um granadeira, velho. Olha a galera ali.
for you. Got my back, soldier. Easy, I'll help you. The objective's me. Be warned, objective easy has been lost. Know that we have lost the objective. Exagero, cara. Que exagero. Qual? Tá acabando já? É, eu já esqueci. Não deu. Já nasci morrendo. Pra mim chega por hoje. Já era. Então eu sei, mano. Aí eu por mim vazava. Ah, não, já não. Eu já era. Vou fazer um teste só, velho, pro início da. Então vamos. Vou pegar nós dois, a MG. A MG? Não, é. Fala super rápido. Isso aqui, ó. MG42. MG42? Ah, e bota essa MG aqui, ó. Ó, oh. Uhum. Bota lá. Tá. Ó, já tá de um dia. Só que essa mira é muito. Vai pular muito. E qual que é o teu. Level? Não tem nada. Ah, tem. Cadê? É melhor te jogar com a MG. Bora. Você só tem 50 balas, acaba muito tempo. A minha tá com 250 balas, velho. Bah. Vamos, tô tentando te achar aqui, achei. Ele atrás.
Let's capture the objective. Esse Falcon já viu. Ah, tá louco, velho. Né? Uma galera você. Pô, velho, o cara tá me atirando aqui, bro. O cara tá me. Eu tô chocado, velho. Ele vai soltar bomba aí agora. Não mata ninguém, velho. Tu viu só? Estão perdendo tudo, né? Tem um cara ali, né? Tem uma granada ali, tem oprimido os caras. Help me, someone!
Cara, velho. Tô falando, velho. Tá muito foda esse servidor, velho. Eu vazei. Ah, velho. Eu vazei.
shots. We have lost Objective Baker. Objective Dog is now ours.